nossa convidada é mineira de Belzonte e conheceu a confeitaria artística em 2013. Ela estava muito doente, fazendo um tratamento em São Paulo. Depois de meses no hospital, ela se hospedou na casa de uma amiga para continuar seu tratamento. A mulher que recebeu ela fazia bolos. E assim ela foi ajudando, aprendendo dia a dia e se apaixonou por pasta americana. Hoje ela dá aula de bolos esculpidos e participa de concursos de confeitaria artística. Nesse ano ela ganhou até troféu Cake Awards. Olha que chique, na categoria de melhor bolo temático. E o nosso Arte Culinária é temático de festa junina. A cake designer Beth Fonseca vai nos ensinar a fazer a arte das chamas da fogueira para decorar bolo usando papel de arroz. Se você perdeu o início do nosso programa, você não viu essas belezuras comestíveis que nós mostramos aqui. Não é? Maravilhoso, né, Léo? Lindo demais. Lindo demais, tá? Além da fogueira, ai, olha isso, gente. Essa bolsa Maravicherry, eu vou ter que pôr ela. Você já desfilou com ela? Não, vou desfilar já, pode? Por favor. Tem medo de pegar? Quer pegar? Pode pegar. Ai, gente, é muito... Gente, É caro, hein? essa bolsa caríssimo. é muito Cara, cara. essa bolsa é Tô com cara, medo. Pode? Ai, Olha que olha, demais, tem gente. ouro, porque ela é pesada. Pode colocar assim? Pode, à vontade. Aí ficou chique. Olha isso. Olha a minha bolsa, Louis Vuitton. Ah, chiquérrima, minha gente. Comestível é bolo, que é melhor ainda de comer, minha gente. Ela é pesada. Quanto tem É aqui? bolo que tem aí. É tá? bolo, Pesa um bolo. pouquinho. Uau, será que eu consigo colocar, Beth? Consegui. Aí, ó. Um pouquinho pra frente. Aí. Que isso, quebrar uma bolsa dessa aí... Não, daí já já foi, né? era. A Andresa vai Aí falar é pra dar mim tchau, agora. tchau. Vamos Beth, cortar seja depois. bem-vinda, viu? Obrigada. É um Incrível. prazer estar aqui com vocês. Beth, prazer é todo Prazer é nosso. nosso. Seu trabalho é lindo, é incrível. Amei seu trabalho. Incrível, Parabéns. Obrigada. Parabéns mesmo. E ela vai ensinar pra gente essa fogueira ai. Então vamos passar os ingredientes. Chamas da fogueira junina para decorar bolos. Papel de arroz tailandês, ó que chique. Legal, né? Isso aqui a gente usa em cozinha também, né? Isso, pra fazer super aquele fácil de rolinho encontrar. primavera, né? A gente encontra em qualquer supermercado. Então é fácil, bem o facinho nome de é achar. chique, mas é fácil de achar. Exatamente. Pincel de cerdas macias, qualquer numeração. Tesoura. Um tapete de silicone ou papel manteiga. Prendedor de roupa. Palitos de dente ou de petiscos, uma vasilha, corantes em gel nas cores amarelo e vermelho. Simples, não é? A gente Facinho, encontra tudo. muito fácil. Beth, a cozinha é sua, ensina pra gente. Obrigada. Dê seu show, Beth. Então, gente, esse papel arroz que nós vamos usar, É. ele é tailandês, né, que eu já falei. Então serve para fazer na culinária mesmo oriental, né? Aham. Mas aí na confeitaria a gente usa para decorar bolos, porque a gente tem que inovar, criar, né, Sim, coisas aí lógico. para decoração. Então a gente faz esculturas com isso, né? Então tive a ideia de fazer a escultura para chamas, né, da fogueira. Mas a gente pode usar a imaginação e para tudo, Pra várias tá? coisas. Então a diferença desse papel aqui, esse aqui é conhecido papel arroz, né? Que a gente faz impressão, como eu fiz a impressão da logo ali da Louis Vuitton, né? Ah, que legal. Aí, esse é o papel arroz, mas na verdade deveria chamar papel batata, né? Porque ele é feito de fécula de fécula, batata. né? de batata, Exatamente, né? Que é o acho que amido extraído da batata, né? Mas Esse realmente é feito de arroz, esse é o papel né? arroz, né? Mas Adorei. tudo bem, né? Tudo bem, faz parte, Vamos né, lá. Beth? Então, pra gente fazer aqui a escultura, pra ficar dessa forma aqui, a gente precisa hidratar primeiro o papel arroz, tá? Então, a gente vai colocar aqui na água. Como eu vou fazer ele, assim, com 3 cores, na verdade, então eu preciso usar aqui o vermelho, tá? Você me ajuda aqui a abrir. Deixa eu comer. Quer que eu abra aí? Isso, coloca aqui, por favor, um pouquinho de corante vermelho e o Aqui? amarelo. Isso. Só um pouquinho, só pra gente... Tá bom assim? Tá ótimo. Então, para hidratar, tem que ser rápido, né? Porque ele tem umas nervurinhas aí, se você passar a Eu mão no vi. papel. E a gente vai hidratando, passando a mão aqui. Quando você sentir que já não tá sentindo aqui A nervurinha? a nervurinha, né? Aí ele já tá hidratado. Porque senão ele vai amolecer demais também, Aí né? fica muito molengão. Isso. E aí você perde. Daí não era, Aí né? Não tem como, ele fica muito E mole, fica quase se muito mistura com a mole. água. Ah, daí não Então consegue aqui, pegar. molinho. exatamente. Então aqui no caso, como a gente ainda vai usar um pouquinho mais de água nele para colocar as cores, aí a gente vai deixar ele um pouquinho mais durinho, né?
Ó, coloca ele aqui, Ah, tira um pouquinho do excesso de água, né? Como É, eu tô pode aqui tirar no branco vai ficar um pouco difícil de ver, mas aqui, ó, usando o corante, a gente vai dar pra ver já. vai dar pra olhar. Vou colocar um pouquinho de água aqui só pra Diluir um pouco. diluir um pouco, né? Não ficar tão forte. Eu vou fazer aqui, É bem pigmentado, né? Muito, bonito. né? É. então, ó, começa com um pouquinho de vermelho. Ó, aqui eu poderia ter cortado, Ah, eu acabei Assim. fazendo inteiro, né? Então você acha melhor cortar primeiro os pedaços? Primeiro corta. Ah, entendi. Eu acabei esquecendo, né, de cortar. Não tem problema. Mas a gente corta. E aí você vem aqui, ó, e intercala as cores, ó. Pode colocar aqui um pouquinho, ó. Olha que demais. gente. Como eu tô fazendo maior, pode intercalar, Dá pra tá? fazer uma folhagem também, Isso. com verde, né? Exatamente. Aí você vai brincar aí com as cores, né, que você quer. Que legal. Que olha. legal. Beth, o que Colocar te um pedem pouquinho. mais? O que foi a coisa mais inusitada que te pediram pra fazer com tema de bolo? Nossa, pedem de tudo, né? Ah, é difícil falar, né? Porque tem coisas que não dá nem pra falar na televisão aí, né? Mas pede de tudo. bem. Pede de tudo. Eu vi que você Mas- ganhou ali o troféu. Você ganhou com alguma escultura específica? Ganhei sim, não dá pra mostrar aí, né? A minha obra que eu do Então, do eu que vi que no é o- Instagram. É a boneca? Foi a madrasta, né, da Branca de Neve, Ah, que eu foi fiz ela. com isso. Porque eu vi várias publicações no Instagram. Se a gente conseguir depois mostrar o Instagram da Beth aqui na tela, vocês avisam. Porque tem uma coisa mais linda que a outra e você coloca alguns processos. Exatamente. O que eu achei legal é que ela, por exemplo, pega o bolo, aí você olha ali, ele tá peladinho, né, naked, daí daqui a pouco você já olha, ela já pintou, já fazendo, deu o né? formato. É incrível. Então aqui, ó, aqui eu vou pegar um palito, pode ser desses que eu trouxe maior, né, que é de Tipo de petisco, churrasco ou de ou de petisco. palito de dente mesmo, né? Aí você só coloca aqui, depois quando secar ele vai grudar, tá? De qualquer Tá. jeito que você colocar aqui, ele vai ficar. Tá? E Tira deixa aí o- secando. Isso, tira o excesso aqui de água para ajudar na secagem, tá bom? Tá. Eu esqueci de pegar um pouquinho papel toalha, por Aqui. favor. Tem. Aí, só para tirar aqui o excesso de água. E é E o legal interessante, essa quando bancada eles... sua. Isso, tapete de silicone, né? Aham. Tem que colocar num tapete de silicone para poder facilitar, né? Na hora de você dar esse movimento, né? Que a gente dá no papel. E já Então- fica lindo assim, né? Então, você viu? Pô, parece um Aí sol. aqui, achei ó. lindo também. Você coloca e aqui você vai dar o movimento que você quer, tá? Pode fazer um pouquinho assim, ó. Que legal. Estica mais um pouquinho, aí faz um movimento aí de chama que você quer, tá bom? E ele seca super rápido também, né, Beth? Seca esse papel de super arroz? rápido. Aí você vem aqui e faz as dobrinhas que você quer, dá o vai fazer o movimento que você formato. quer. Legal. Coloca um prendedor de alimentos, né, ou de roupa. Que demais. Olha que lindo. Aqui eu puxei um pouquinho. É arte mesmo, né? Não É adianta, muito né? legal. É Muito arte, lindo, arte. muito lindo, muito lindo. Ó, aí aqui você vai Ah. deixar para secar. Dá o movimento que você quiser. Aí pega uma pronta para você ver como fica. Aqui, gente, E ó. aqui você tira, deixa, coloca secar em temperatura ambiente. Ambiente, de um dia normal. para o outro. Olha Ah, aqui. Tá? de um dia pro outro, De um tá, dia pro De gente? um outro, dia né? para o outro. Ou pode levar no forno se quiser. Forno bem baixinho, né? O forno elétrico é o mínimo O possível. mínimo possível por quanto tempo? Ah, o forno elétrico é rápido, mas o convencional é 30 minutos que a gente deixa. Tá. E Uma aí, menor depois de temperatura. seco, aí ele fica assim. O movimento que você vai dar, né? Aí ele, as cores que você vai colocar, né? Aí cada um vai ser de um jeito, né? Que Aqui, ó, eu demais. teria que ter feito isso Ah, para mostrar como é fácil lidar com papel, né? Ó, você vai pegar, aí você corta uma pétala, parecendo uma pétala, né? Ó. Nossa, eu tô pensando em folhas, em folhagem. né? Faz tá assim, muito legal. e aí você faz umas menores, outras maiores, para poder dar aquele movimento ali das chamas. né? chamas. Que Dessa demais. E dá pra você fazer, por exemplo, pensa em fazer um bolo de flor, né? E aí É, você vai dá pra colocando as fazer vários pétalas de efeitos. lado, fica lindo. Isso aqui Mete o a gente, microfone, a gente Beth. faz coisas assim incríveis com isso. A gente faz rosas, flores, né? Frita, flor frita. Você faz as Flor pétalas frita. e frita, ela transforma numa flor.
E esse microfone aqui, Beth? Tudo aqui é comestível também, né? Isso. A parte de baixo é chocolate com pasta americana, mas a gente nem vai comer porque a gente tá pegando, né? Mas aqui é bolo, pode cortar. Aqui é uma trufa que eu fiz para dar já o movimento. Pode comer, se quiser. Vai, Leonardo. Vou morder, vamos ver. Alô, você, Leonardo. Ó! Vai, vem pra cá, vem pra cá. Gente, que lindo. Que delícia. Que Gostou? demais. Vamos cortar? Achou o Instagram? Vamos só Esse é postar meu, o esse seu é meu. Instagram aqui. Uau, Beth, que incrível. Esse aí que eu ganhei o troféu Cake Awards desse ano, 2022. Olha Em isso, primeiro Léo. Todo bolo, viu? Eu Lindo. fiz todo comestível. Uau. Pasta Beth, de que chocolate, eu incrível. usei muitas técnicas aí, pintura. Ah, esse é o início, né? demais. Esse aí é o processo, né? Você imaginava, Beth, que você se tornaria uma cake designer assim? Nunca imaginei. Porque eu não tinha paciência muito com detalhes, coisas assim, né? E eu acabei me descobrindo aí nessa arte e eu amo fazer isso. As pessoas falam, nossa, mas é muito demorado, como você aguenta? Gente, eu amo ficar ali 22 horas, se deixar eu fico em cima de um Esse trabalho. quanto tempo demorou? Esse aí, como é para concurso, a gente demora mais tempo, né? Porque não vai ser comido, né? Então a gente demora mais, porque é um projeto longo. Isso aí demorei 22 dias para fazer. Uau! Porque desde do processo de elaborar, né? Comprar os materiais, montar a estrutura, tudo isso é um pouco demorado, né? Que incrível. E precisa Léo, ter você ser quer... uma escultora, né? Tem que esculpir, Não, né? parece que você tá Exatamente. fazendo Isso um que é o trabalho em mais difícil, argila, né? não Verdade. parece? Você quer cortar, né, Leonardo? Ah, eu quero Corta, cortar o Léo. tronco. Então vai, Posso vai cortar? Pode cortar, escolhe Posso a cortar sabor. um, Abi? Vamos Pode. pegar aqui, ó. Olha os sabores aqui, Vamos ó. ver. Esse é amendoim, Amendoim. bolo de amendoim e recheio de amendoim. Esse é milho, bolo de milho, recheio de milho. Eita. Esse é chocolate com coco e esse outro aqui é quentão. Recheio de quentão. É o de quentão. Olha o zoião. Ai, esse aqui? É. Vamos ver. Gente, é muito macio, as Olha suas coisas isso. são muito macias. Uau. Olha Deixa isso eu ver. aqui. Que coisa linda. Que demais. Recheadaço. Vamos cortar outro? Isso. Olha que zoião, gente. Pode cortar partir mais até um? na diagonal, assim, pra você ver mais perfeito. recheio. Vamos cortar aqui, ó. Vamos cortar esse aqui. Esse aqui é amendoim, Esse é você falou? chocolate. Ah, Amendoim chocolate. é o de cima. Perfeito. Olha esse aqui. Ai, que delícia. Nossa, deu água na boca Que agora. é isso? Olha isso Ui, aqui. chocolate com doce de leite. Uau. Nossa, chocolate com dodelê. Olha. Que lindo. Nossa, Vou deu cortar até o de água na milho também. Pronto. Esse não, esse é chocolate. Não. É de milho é Ah, o esse. milho, esse aqui. Esse maior. Vamos cortar esse de milho aqui, ó. Isso. Vamos ver. Oi, de milho. Gente, que coisa. Olha aqui, gente. Milho. lindo. Massa de milho, recheio de milho. Uau. Parabéns, viu, Beth? Beth, Que coisa incrível, linda, viu? E o amendoim, corta o incrível. amendoim pra Vamos terminar. cortar também, eu vou cortar tudo, tudo. né, Beth? Esse aqui é amendoim? Esse aqui? Não, Esse aqui? É. Já que Fica até perdido. cortamos amendoim, vamos cortar. Ah, daqui, ó. Não, e é muito macio, Muito tá? macio, É muito muito macio. macio. Eu tô É, bem- impressionada Óleo de como ele é amendoim. macio. Macio, bem fofinho. Uau. Uau! Esse é meu preferido, eu amo amendoim. Galera tá com água na boca aí que eu tô ligado. Nossa, eu quero um né? pedaço Vai desse partir de o bolo da chocolate Biane, depois não? com E a bolsa dodelê. da Biane, vai partir? Ai, que dó. Ah, eu tô com dó. Eu tô Só com dó. falou, não parte não. Que dó, não parte não. Pode? Ué, fica à vontade. Ai, que dó. A minha bolsa custou milhões, Vou Leonardo. cortar no meio logo. Quer pá? Quer pá? Pode Daí ser? a gente divide, eu divido com a Ju a outra parte da minha bolsa. Olha aqui, ó. Olha. Ah. Ai, que Isso. dó. Todo mundo, ai que dó, ai que Já dó, ai foi que meu dó, Luiz- ai que dó. meu Vamos Louis ver, vamos ver, Vuitton. vamos ver. Olha aqui, gente, que coisa linda. Olha. Gente, é Uau. pouco ainda. Esse é chocolate com coco. Opa, Beijinho. segura aí, pai. Aí. Como diz os mineiros, nu. Nu. Espetacular, viu, Beth? Obrigada. Amei, amei, Beth, eu amei, amei. Muito Amei. legal, viu? Olha. Incrível, incrível. Que bonito, né, Léo? A gente tem tantos talentos no nosso país. Nossa, Isso aqui é vários, uma vários, arte de vários. cozinha Pois é. incrível. Só da gente cortar ali, a gente já viu como é macio, como é bem feito, bem preparado. Carinho, né? Não são só horas de trabalho, né, Beth? A gente Isso, sabe que a nossa todo profissão cuidado, né? não é só hora de trabalho, né? O carinho, qualquer pecinha que você faz, qualquer detalhe, você está pensando só no seu cliente. Exatamente. A Muito menos na escolha dos gente, ingredientes, muito mais no né? cliente, né? Exato. Lindo, Assim, lindo trabalho. eu prezo muito por isso, né? Por exemplo, quando eu fiz o bolo de milho, eu não comprei a latinha em conserva. Eu fui lá, comprei o milho, Esse é né? o diferencial, Cozinhei né? o milho, é muito tudo legal.
assim, pra mim. O Parabéns. amendoim, eu não compro ele industrializado. Eu gosto daquele de torrar no forno. Olha isso, coisa minha Torrar o gente, amendoim. maravilhoso. Parabéns, viu? É coisa de mineiro mesmo. E olha, incrível. Volte sempre para nossa casa, porque eu acho que é sempre muito bom a gente mostrar Com esse talento, certeza, né, Léo? com Obrigada. certeza. Muito Sempre bom. que chamar, eu estou aí. Por favor, você de casa, segue essa mulher, não é, Léo? Exatamente, Segue demais, essa viu? mulher no Instagram, minha gente. Eu adorei, obrigada. Obrigada a você, gente. Ó, vou dar os contatos da Beth aqui, ó. @Betfon. É isso? Só Que isso. legal, @Betfon. Beth, muito obrigado. Obrigada Prazer a em você. recebê-la, viu? O prazer é Foi todo demais, meu. foi demais mesmo.